Aí chegou da Magalu que eu comprei dois puffs, ó. Vem bem embalado, viu? Eu fui buscar na loja, porque para entregar a transportadora ia cobrar frete. Então eu fui pegar aqui na loja, no Rio das Pedras. Aí não tem frete. E é o lugar mais barato que eu encontrei para comprar. Nossa, eu comprei vermelho. Olha que embaladinho, bem embaladinho, né? Olha. Bem embaladinho. Olha. Deixa eu abrir aqui. Olha, tá difícil de abrir. Eu vou abrir aqui, já mostro pra você que tô com uma mão só. Olha, as almofadas tá aqui, ó. Que eu comprei da Magalu, pelo aplicativo. Agora eu sento aqui e posso fazer crochê sossegado. Aqui tá mesmo. Ô, Mini, que você tá aprontando aí? Não chegou a minha almofada ainda, porque eu tô... Tá lá na sacola, sabe? Na bolsa, mas eu tô esperando fechar meu cartão. Vai, fica bom. Meu esposo deita lá, olha. Ele tem onde esticar a perna. Aqui não dá pra esticar mais, que mesmo que estica aqui, ó, ele vem mais pra frente. Só que ele vem até aqui, só que o meu pé ficava caído pra fora, assim, ó. Quer ver? Mais ainda. Ficava assim, ó, de pendurado. Então não adianta. Então tem que ter essa banqueta. E quando vem visita, aí coloco aqui, né, ó. Ó, coloco aqui. Aí, pronto. Fica dois lugares. Que é magrinha aqui, sempre cabe uma, duas, três. Três pessoas sempre cabe sentado aqui. Aqui cabe três pessoas também sentado. Esse daqui é a capa, lembra que eu comprei também na Shein. E esse na Magalu. E esse foi no Mercado Livre. Esse foi no Mercado Livre. Porque chegou bem rápido. Mas se eu comprasse na Shein, eu não fui ver na Shein. É, não, quando eu fui ver na Shein, não tinha medida que eu queria. E deu esperar, né? Era bem mais em conta. Eu ia pagar R$ 30 mais barato. Paguei mais caro. Agora eu não compro mais, não. Tapete da pastora, vocês vão ver que eu comprei na Shein pra ela. E ficou bom. Então, eu vou mostrar todas as outras coisas para vocês agora. Que eu comprei na Shein. Esse foi na Magalu, tá bom? Os dois puff. Essa é uma calça, olha. Ela é cor caqui. Cor caqui, ó. Vem com cinta, tamanho P. É da minha neta. Minha neta. É presente de aniversário dela, que é dia 20 de fevereiro. Ela faz aniversário. Aquela que foi batizada, passou pelas águas. Dia 20 aniversário dela. Dia 25 é do meu esposo. É lindo, ó. Preciso levar pra ela, entregar pra ela. Depois eu deixo anotado todos os preços. Da calça, quanto eu paguei, e do vestido, porque eu tive desconto. Ai, que lindo o vestido. Olha, veio da China. Tamanho M. Lindo, lindo. É o M. Tem elástico aqui na cintura, ó. Tem botãozinho aqui, ó. É lindo esse vestido. Nem sei quanto que eu paguei. Preciso olhar lá quanto que eu paguei. Chegou da Shein, não sei o que é ainda, vou abrir para ver o que que é. Tapete, esse lado do avesso, é, esse lado do avesso, é de pôr pra Sofia e pra Mini, onde fica os comedores, de pôr água para eles comer, beber em cima. Olha, olha que lindo, vou abrir ele. Chegou mais dois, esse aqui chegou ontem. Agora, hoje, chegou esses dois da Shein. Vamos ver o que é. Ó, esse deve ser tapete. E esse deve ser arranjo de flor. Esse é da pastora, que ela mandou eu pedir pra ela. Esse daqui é pra mim. Olha quanto. Eu não sei
Eu vou abrir para ver o que que é que tem aqui. É tudo da Shein que eu compro, mas tá faltando ainda, da China não chegou. Só chegou que é aqui de São Paulo. Eu pensei que o tapete da pastora fosse da China, mas é da China e chegou primeiro do que os meus pedidos. É porque veio de avião. Nossa, chegou primeiro. Os meus não chegou. Eu vou abrir. Ficou lindo no meu banheiro. Depois vocês vão ver. Aqui chegou os guardanapos, olha. Não sei, acho que tem. Ah, eu sei que eu pedi 40 guardanapos. É para uma irmã da igreja vender. Porque ela tá precisando ganhar dinheiro, né? Então eu ganho um pouquinho só e eu dou mais para ela, que ela tá precisando. É um vasinho, ó. Ele é de plástico, olha. Eu comprei para colocar os arranjos de. Sabe aqueles arranjos de arroz? Que vem os cachinhos de arroz? Mas não chegou, não sei por quê. Não chegou. Tá escrito lá que vem vindo. Vamos ver. Aí eu mostro pra vocês, tá bom? Vou jogar essa caixa embora. Ah, vai ficar um vídeo longo, mas é bom de ver. Chegou mais da Shein. Vamos ver o que que é. Olha o tapete da pastora como ficou lindo na igreja. Lindo. Até os raminhos de flores ficou lindo. Ela amou, muito peludo o tapete, muito lindo e leve. Tudo que eu compro da Shein, porque quem quer comprar, né, e compra. Ó, chegou o que tava faltando, que veio da China, demorou um pouco para chegar, mas chegou a bolsinha, ó, pra mim levar a Bíblia, olha. Ó, tem zíper, ó, uma parte tem zíper. Deixa eu separar. Ó, essa outra também, ó. Duas partes. Aquela é preta dentro, é forrada, ó. Duas partes. E tem essa bolsinha, ó. É da China que veio essa, ó. É importada. Nossa, é bordado. Tudo à mão. Tudo à mão. Eu preciso ver, pegar o papel lá pra me falar o preço que eu peguei. Ó, e essas duas toucas também, ó. De cetim. Essa é da minha filha, que ela queria. Minha filha, não, minha neta, Kate, que ela pediu pra mim. E essa é a minha, ó. Veio duas. Veio duas. E esse vestido que eu já mostrei pra vocês, que chegou na outra remessa. Esse é importado também, esse vestido aqui. Já usei uma vez só pra ir na igreja. Só uma vez. E esses guardanapos, o outro guardanapo que eu já mostrei, que vocês vão ver que tem beiradinha aqui, ó. Já entreguei pra irmã da igreja vender. E esses vão fazer o biquinho. Eu comprei 20, 20 daquele, 20 desse. Olha os desenhos para vocês verem. Olha. É tudo bonito. É tudo 71 centímetros por 43 de largura. Olha, pavão, né? Olha, esse tem o Salmo 123. Deixa eu arrumar aqui. Não fica tudo bagunçado, né? Eu não gosto nada bagunçado. Assim. Agora eu vou comprar a linha para fazer. Mas eu não sei qual linha que eu vou fazer. Se é a Anne, se é polietileno. Dá muito trabalho para fazer. Só que dura mais, né? Só que tem que cobrar mais caro, porque dá muito trabalho para fazer. Aqui. Esses são todos iguais àquele, ó. É 10. Todos que vem aqui, veio aqui também. Tá? Todos que vem aqui. Então, sempre vem dois repetidos. Eu vou procurar a lista de que tá os preços. A casa tá tudo limpa já, ó. Aqui é meu quarto, viu? Eu vou. Ó, esse tapete também eu comprei, ó.
Esse tapete aqui, ó. Esse não é do fogão. Quem é do fogão é esse daqui, ó. Tá vendo, ó? A cor é um pouco diferente. Mas como ele é maior, eu coloquei o da porta que eu comprei. Era dois da porta, dois parzinhos, né? Era esse e esse que era da porta. Só que ele veio. Ele é tamanho menor, fica 60 centímetros de comprimento. É que eu coloquei aqui no bebedouro, que a gente derruba muita água. Ele é antiderrapante, olha. Ele não tem perigo de escorregar. Então, eu coloquei o maior nas portas, que veio, né? Dois. Que vem três, ó. Esse é da pia, ó. É 1,50 m. 1,50 m. 1,50 m. Acho que é de 50 de largura. Que lá também. Olha, daqui, olha. Eu já mostrei pra vocês, vou mostrar de novo, olha. O que eu comprei pra pôr aqui, não deu certo pra largura da porta, que é o banheiro, né? É esse daqui que veio, olha. Eu coloquei debaixo da mesa, mostrei já no outro vídeo. Que vai estar tudo nesse vídeo mesmo, né? Então, eu mostrei aqui. Olha, esse aqui é da porta, tá vendo? Olha, eu coloquei aqui na porta, que é 50 centímetros por... Acho que 70, acho que é de porta, né? Acho que é. O puff, eu mostrei já também, mas tô mostrando uma vez, eu coloco aqui, ó. Porque é à noite, que agora é cedo, né? À noite, pra eles não ir lá. A Sofia nem a Minnie. Então, eu tenho medo que elas vão lá. Não quero que costuma dormir lá. Então, eu ponho a caminha aqui, ó, durante o dia. Ó, uma já tá ali, durante o dia. Quando eu vou limpar a casa, eu ponho ali no corredor, elas vão no corredor. A outra, não sei onde, ah, tá aqui, ó. A outra tá aqui. E aqui é a minha mesa de costura, minha máquina, né? Até aqui tá meus papéis, que eu marco tudo, anoto tudo. Aqui tá a roupinha da Minnie, que eu preciso... É, comprar colchete de pressão pra pôr. Essa daqui é linda, né? Eu fiz o pedido, essa foi minha nora que deu, faz muito tempo. Eu fiz o pedido de trigo, sabe? Um ramalhete grande de trigo. Até agora não veio, fala que tá em trânsito. E tem um desenho de avião lá, não sei de onde veio. Esse é de plástico que eu comprei. Aí depois que eu achei esses cones, olha, que eu tinha guardado pra me fazer, que é de barbante, de 1 quilo. E eu fiz esse, olha, ficou bonito, né? Dá pra me comprar flor pra pôr aqui. Aí eu vou fazer esse, já que tem essa sobra aqui, ó. Essa linha que eu falei, que a turma quer que faz... É o biquinho do crochê, mas dá muito trabalho, demora muito, tem que comprar mão de obra mais cara, né? E não sei se eu compro a Anne também, ou a Creia, a Anne, não sei qual eu vou comprar. E aqui tá a minha, eu vou tomar café ainda, olha, tá aqui o leite já, olha, o pó pra me tomar café. Ah, tem o do banheiro, ó, o do banheiro. Antiderrapante também, tá? É que ele vem dobradinho, olha. Os outros eu já passei. Passo só por aqui. Esse eu não passei ainda, preciso passar. Que ele vem dobrado. Antiderrapante também, ó. Você pisa nele. Eu coloquei um aqui agora que sai do box, né? E aqui é a tampinha do vaso, olha. Eu vou falar o preço todos pra vocês, que eu fui lá pegar o papel e esqueci, né? Eu vou comprar esse daqui ainda, ó. Só que eu tô esperando deixar o cartão. Pra mim poder comprar e comprar mais coisa ainda que eu tô precisando. Eu acho que o papel deve estar aqui, ó. Com as anotações dos preços que eu paguei. Eu comprei tudo na Shein, tá? Tudo na Shein. Então, eu vou ver aqui, ó. Onde eu marquei os preços. Aqui, ó. Tudo. Eu vou mostrar todos os preços pra vocês. Deixa eu ver aqui no... Aqui também eu preciso comprar o tapete, mas daqueles peludinhos. Então, vamos ver. Ah, eu mostrei também pra vocês, vocês vão ver. É, as peônias, né? Que vem 10 cabecinhas de peônia. A pastora comprou três galinhas, sabe? Que vem, cada um vem 10. Até mostrei lá na igreja, tá lindo, né? Ficou na igreja, né? E um tapete também que nós colocamos lá, vocês vão ver no vídeo. Que é 3 metros por 2,40. E ela vai pagar R$ 153,75 nesse tapete, que é bem peludo. E é bem leve, facinho de lavar, não é esse tapete pesado. E da peônia foi R$ 10,99 cada ramo com 10 cabecinhas de peônia, que é que nem uma rosa, sabe? Só que é mais lindo. E o trigo seco, que não chegou ainda, que tá para chegar, nem sei se vocês vão mandar. Eu paguei R$ 14,55, que é meu. E as duas toucas de cetim, que é essas daqui, ó, é junta, veio junta as duas toucas por R$ 14,34. Vamos ver mais coisa aqui. Aí, eu comprei um sutiã também, que eu paguei R$ 24,51. Mas não vou mostrar pra vocês, é de botãozinho na frente. É, mas é muito bom de botar na frente. E a bolsa, né, que é essa daqui, que sempre sonhei em comprar uma bolsa pequena, as minhas tudo grande. Depois eu vou mostrar as bolsas que eu tenho aí. E o chinelo ortopédico, tá aqui no meu pé, ó.
Pra ele andar dentro de casa, pra não escorregar. Ele é de borracha. Ele é borracha. É chinelo ortopédico que chama, olha. Eu já mostrei também no vídeo, acho que eu já mostrei também, vou mostrar. E chinelo. Comprei cinco cuecas pro meu marido também de algodão, tamanho GG, ficou R$ 42,50. Tá de molho, que eu vou lavar, né? E o vaso plástico, aquele vasinho lá que eu mostrei pra vocês, R$ 18,15. E o tapete das portas foi R$ 14,63, porque é os dois pequenos, só que eu inverti, né? Tirei da pia, da geladeira e coloquei que veio maior. Eu esqueci de marcar a passadeira aqui. O jogo da passadeira. Tem o tapete, jogo de banheiro. As três peças eu paguei R$ 34,20. Aí o tapete grande da sala, né? Que ficou pra sala. R$ 46,67. Era pra ser 1 metro e 1,40 m. Veio bem maior. Ah, eu preciso ver o preço da. Eu vou ver o preço aqui e já passo pra vocês. Que eu paguei o jogo de cozinha da passadeira. As banquetas também, não sei se eu já falei. Preciso Olha, eu já ver, já olhei. mostro pra você. O tapete da cozinha, que é 1,5 m, e os outros dois tapetes, que é o maiorzinho que eu coloquei na porta, o par, as três peças, né? A passadeira, tudo, ficou R$ 35,20. R$ 35,20. E o puff da sala. É R$ 69,90 e eu comprei da Malu. Da Magalu, Magalu. Magazine Luiza, Magalu. Pretendo ser vendedora da Magalu. E eu paguei R$ 69,90. As duas junto, vem as duas junto. E o frete foi R$ 3,90. Aí ficou R$ 73,80. Eu paguei à vista isso daí. Os outros eu parcelei. As outras compras, tudo em 2 vezes. 2 vezes. Tem ainda bastante que eu tô parcelando, né? Pagando, que é em 4 vezes que eu comprei. Eu acho que foi no Natal que eu comprei um grande, né? Bastante coisa, né? Então, eu agradeço a todos vocês que viram, né? Agradeço mesmo. Deus abençoe todos vocês. Queria pôr ela de pezinho assim, ó. Mas não. Epa, caiu. Vamos ver. Acho que eu tenho que pôr a Bíblia aqui dentro. Vamos ver. Assim tá bonito, ó. Assim tá bonito.